Foi tarde. A quantas andam os recalibradores de fenda? A Shuri fez umas trocas. Quando a Emma Frost estiver fora de cena, vamos estar prontos para dar cabo do destino, onde quer que ele apareça. Você tá bem? Parece melhor. Tirando a questão da profecia medonha, hoje eu corrigi uma injustiça. A sensação foi boa. Com certeza. Olha só pra você, vestindo a capa de heroína.